aqui gravando mais um vídeo pra vocês aqui, né, mano? Agora eu montei pro celular, tava na câmera ali. Aí, galera, eu tô gravando aqui um vídeo pra vocês porque, como vocês sabem aí, não sei se vocês viram aí ainda, mas... Ah, não, na verdade, tinha esquecido. Foi mal. Eu postei um vídeo, só que ele foi excluído por conta do copyright. Então, não sei se... Aí eu vou explicar agora a história. É o primeiro vídeo, mas conta como se esse aqui fosse o primeiro. Então, meu Deus do céu, eu tô travado. Deixa eu destravar, pelo amor de Deus. Então, eu tinha uma pop, só que eu acabei perdendo a pop porque o motor dela falhou e eu tive que levar pra oficina. Beleza. E o que acontece agora? Mas não vem ao caso da pop. O que acontece agora? Meu irmão tem uma moto que ele comprou ontem, preta, mano, mó bonita demais, navezona, parceiro. Eu já vi a moto e o que acontece? Ela é muito bonita. Eu vou pegar ela escondido do meu amigo sem ele ver. E o ruim também é porque ele tem muitos amigos. E ele mora na onde? Na favela. Mas o lado bom da história é porque eu tenho vários amigos que é de lá. Então não vai ter nenhum problema eu em pegar a moto dele sem os outros dedurar. Então é isso, eu vou lá e bora aí. Pronto, galera, a gente tá chegando ali bem pertinho da casa. Não posso mostrar muito ali, né, também. Olha, nem que ele mora naquele local. E a gente tá chegando perto, tá bem perto. Caraca, mais perto do que eu imaginava, hein? Mais perto do que eu imaginava. Tá muito perto, mano. Ó, literalmente nessa casa. Agora vamos fazer pouco barulho, porque ele tá aqui. Então ele pode estar bebendo, né? Vamos dar uma olhada. Não tem ninguém bebendo, não. Tá fechada. Pera aí, antes de pegar a moto, a chave tá na moto. Ele é um retardado mesmo, né? Deixa a chave na moto. Deixa eu ver aqui em cima, tem ninguém. Acho que ele não tá em casa, hein, galera. Se ele não estiver em casa, muito bom. Cadê a chave? Acho que ele levou a chave da moto. Mas se ele também tivesse saído, não ia sair com a moto. Ele deve estar dormindo nessas horas. Então eu vou pegar. Peraí, acho que a chave tá aqui dentro. Caraca, a chave tá aqui em cima da bancadinha. Vou tentar pegar. Peguei. Aí, galera, agora vamos lá. Ele deixou até o celular na moto. Vamos lá e vamos pegar essa moto e vamos dar um rolê. Se liga no ronco dessa moto aqui. Meu Deus, é uma nave. É uma nave. Sai da frente que eu tô com foguete, parceiro. Vamos descer por aqui. Essas horas ele deve ter acordado já, né? Pinta corte de giro. Bora lá pegar a moto aqui, parceiro. Meu Deus do céu. Eu tô aprendendo. Pera aí que eu tô cansado. Eu tô aprendendo a andar de moto recentemente, então não julguem. Galera, eu tô pensando, sabe o que? Fazer iFood com essa moto. Vamos lá fazer iFood. Beleza, tamo da iFood. Caraca, é meio dia já agora que eu vi. Já eu tenho que trabalhar. Olha os aviões, galera.
bora subir. Nossa, não tem pra subir, meu puta merda. Aceitar que é corrida, papapá, beleza, aceitando. A mulher tá indo colocar, tá logo ali, galera. Caraca. Puxar aqui no grau, parceiro. Eita miséria. Cortar por aqui, tal. Cortar por aqui também, beleza. Sobe na calçada. E aí, tio? Suave, mano. Beleza, gente. Só corre, parceiro. Só corre que a polícia tá atrás, menor. Só corre, só corre. Vem, vira pra cá, pra cá. Vamos dar fuga, hein, filho. Vamos dar fuga, dar fuga. Caraca, a polícia tá na bota, cachorro. Na bota, menor. Tá na bota, parceiro. Tá na bota. Fuga concluída aí. Concluímos mais uma fuga, menor. Toma no grau, parceiro. Toma no grau, toma no grau. Eita, quase, pensei que era a polícia. Bora no local lá, tá ligado? Pegar logo a entrega, parça. Bora vir pra cá, freio. Ei, tio. Tô chegando aí, cachorro. Vai parar, pera aí. Que local é esse aqui? Tô achando que eu reconheço esse local, galera. Mano, é o local que meu amigo lá que nós estudava, parceiro. Oxi. Logo aqui na casa, meu irmão. Que pivete tiragem. Que merda é isso, pivete? Logo aqui, olha. E aí? Nós tem que pegar comida e entregar por moleque. Caraca, mano. Te lascar. Oxi, não. Eu vou fazer 8 Gravou a tela aí, meu parceiro. Ué, menor, eu cliquei no cara do nada, o bagulho apareceu aqui na minha tela. Na minha tela não, na minha visão, mano. Nossa, eu tô chapadão, parceiro. Tô chapadão, hein? Tô chapadão. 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 Ué. Aê. Mano, quer saber? Vida de iFood não dá certo. Melhor ver aqui o que eu tenho no caixa. Só isso. Caraca, menor. Só isso na caixa. Eu tenho 15 mil na conta. Só não sei o que eu vou fazer. Puxa. Deixa eu ligar um pouquinho aí doente. Puxa, filho. Puxa. Ó a praia de Copacabana. Tá pensando que é por estar ali, a praia aí de Copacabana, tá ligado, né? Tá ligado, pessoal, tá ligado. Tem um carro bem ali, galera. Que porra é isso? Tem um carro aqui, é? Tá, cara, é loja de carro, olha. Será que eu vou comprar um carro? Ah, eu vou comprar um carro aqui, mano. Eu vou comprar um carro. Deixa de trabalhar guincho. Ah, sacanagem aí. Sacanagem. Bora trabalhar de guincho. No carrão agora.
Como é que deixa o bagulho? Caraca, menão. Eu tô trabalhando de dia, desculpa, pai. Me deixa em paz, se deixa em paz, deixa em paz. Eu quero saber de cor de novo. E é isso, galera. Beleza, é isso. Espero que vocês tenham gostado aí do vídeo, né? Depois eu vou fazer a continuação devolvendo a moto do meu amigo. Do meu amigo não, do meu pai, do meu irmão. E eu vou trollar ele. Eu vou dizer que a moto dele foi presa e ele perdeu a moto, vai ter que pagar a fiança, ou então vai pagar a fiança de 11 mil. E o que acontece? Ele só tem 500 reais. Não, 500 não. Acho que era 500 ou era 1.500. 1.500 ou era 500 reais. E ele vai ter que entregar a moto. Ele vai ter que juntar dinheiro pra fazer o que? Comprar ou pra pagar a fiança da moto. Agora que fiança? Que ele não tem fiança. Ai, ai. Então é isso, galera. Se vocês tenham gostado, se inscreva no canal, ative o sininho. E é isso. Falou!